Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bom dia. Que a paz do Senhor esteja em seu coração. Hoje é segunda-feira, dia 20 de março. Oremos. Ó Deus, que renovais o mundo com admiráveis sacramentos, fazei a vossa igreja caminhar segundo vossa vontade, sem que jamais lhe faltem neste mundo os auxílios de que necessitamos. Manda, Senhor, teu Espírito Santo sobre este irmão e esta irmã que reza comigo nesta manhã ou nesse dia, para que volte a ter paz, tranquilidade, serenidade para ser feliz. Manda, Senhor, teu Espírito Santo, hoje e sempre. Amém. Meu irmão, minha irmã, que bom que você está rezando comigo. O Evangelho de hoje é João, capítulo 4, versículo de 43 e 54. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus partiu da Samaria para a Galiléia. O próprio Jesus tinha declarado que um profeta não é honrado na sua própria terra. Quando então chegou a Galiléia, os galileus receberam-no bem, porque tinham visto tudo o que Jesus havia feito em Jerusalém durante a festa, pois também eles tinham ido à festa. Assim Jesus voltou para Caná da Galiléia, onde havia transformado a água em vinho. Havia em Cafarnaum um funcionário do rei que tinha um filho doente. Ouviu dizer que Jesus tinha vindo da Judeia para a Galiléia. Ele saiu ao seu encontro e pediu-lhe que fosse a Cafarnaum curar seu filho que estava morrendo. Jesus disse-lhe: se não vedes sinais e prodígios, não acreditais. O funcionário do rei disse: Senhor, desce, antes que meu filho morra. Jesus lhe disse: podes ir, teu filho está vivo. O homem acreditou na palavra de Jesus e foi embora. Enquanto descia para Cafarnaum, seus empregados foram ao seu encontro, dizendo que o seu filho estava vivo. O funcionário perguntou a que horas o menino tinha melhorado. Eles responderam: a febre desapareceu ontem pela 1 da tarde. O pai verificou que tinha sido exatamente na mesma hora em que Jesus lhe havia dito: teu filho está vivo. Então ele abraçou a fé juntamente com toda a sua família. Esse foi o segundo sinal que Jesus realizou quando voltou da Judeia para a Galiléia. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Reflexão da palavra. Foi em Cafarnaum, cidade da Galiléia, região onde Jesus vivia, que aconteceu o segundo milagre. Seus habitantes duvidavam dos seus milagres por ser ele conhecido de todos e precisava de sinais e de testes para poder acreditar. Foi neste contexto que aquele funcionário do rei fez toda a diferença quando confiou na palavra de Jesus e voltou para reencontrar o seu filho vivo. A fé na promessa de Jesus, pela sua palavra empenhada, foi a motivação para que aquele homem tivesse a sua vida e a vida da sua família transformadas. Assim também Jesus está esperando de nós o sinal da fé para poder realizar os prodígios e os milagres de que necessitamos na nossa vida. Assim Jesus diz também para cada um de nós: podes ir, teu filho está vivo. O filho, no nosso caso, poderá ser algo muito precioso pelo qual estamos esperando e não conseguimos porque nos acomodamos sem dar o passo necessário para que as coisas aconteçam. Poderá ser também uma decisão importante que precisamos tomar a fim de que o milagre aconteça. O funcionário do rei atendeu a ordem de Jesus, acreditou e voltou. Jesus também poderá estar nos instruindo a dar algum passo e nós ainda não estamos obedecendo. Precisamos dar um passo de fé. Jesus está nos garantindo que a palavra dele se cumpriu na vida daquele homem. Ele abraçou a fé juntamente com toda a sua família.
E nós, quantos milagres necessitamos que aconteçam na nossa vida para acreditar nos sinais do Senhor? Não precisamos mais de sinais, porque nós já estamos vivos e temos tudo ao nosso dispor. Oremos. Senhor, começa um novo dia e eu quero entregá-lo em Tuas mãos. Me proteja, esteja à frente de todos os meus planos e escolhas. Me livre de todo mal. Que eu e minha família sejamos abençoados e que minhas forças, minha fé e esperança sejam renovadas em nome de Jesus. Que o desânimo e a tristeza batam em retirada. Que este dia venha com bênçãos e vitórias para que o Seu amor resplandeça em mim. Nesse dia, Senhor Jesus, eu quero Te entregar minha vida e todos os meus projetos. Toma-os em Tuas mãos e faça cumprir todos os Teus propósitos para a minha vida. Que não seja o meu querer, mas o Seu querer. Que não seja a minha palavra, mas a Sua palavra. Muitas vezes não sei o que peço, mas Tu, Senhor, conhece todas as minhas necessidades. Abençoa minha casa, meu trabalho, minha família e meus amigos. E que nossos caminhos sejam perfumados e cercados de muita paz e sabedoria. Assim seja. Amém. O Senhor esteja atrás de ti para te proteger, ao seu lado para te acompanhar, acima para te iluminar, dentro do seu coração para te santificar e à sua frente para te guiar. Que desça a bênção de Deus todo amoroso sobre a sua vida, por intercessão de Nossa Senhora da Saúde, o Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fique na paz do Senhor e tenha um ótimo dia.